Sabe quando tudo parece que acontece ao mesmo tempo e nos atrapalha? Então, é o que está acontecendo hoje aqui, basicamente. Meu fone, o meu microfone quebrou. Acho que o Bluetooth dele não está funcionando. Então, assim, eu estou tendo que conversar com vocês pela primeira vez, acho que em mais de um ano. Ou quase um ano sem o microfone, que para mim é muito melhor. Vocês reclamavam muito do som do meu ar-condicionado, mas eu moro no Rio de Janeiro e no Rio de Janeiro a gente não consegue escapar do calor, então o ar-condicionado ele é essencial aqui, né, no meu trabalho, quando eu tô trabalhando e quando eu tô gravando os vídeos. Então, e para combinar, eu tive alguns outros probleminhas aqui com a disposição da câmera, com o cenário, a luz. Então, assim, gente, o que eu vou pedir a vocês hoje? Vou pedir que vocês tenham um pouco de tolerância, que esse vídeo não vai ser perfeito, né? Nesse sentido, talvez mais técnico. Porque, na verdade, gente, o tema em si é um tema muito caro a mim, né? É um assunto que já surgiu muitas vezes em comentários, em mensagens de e-mail, principalmente. Eu tenho e-mails bem longos de mulheres querendo conversar um pouco sobre essa questão do sexo e a energia feminina. Também já surgiu em conversas com as minhas clientes, enfim, dentro ali do nosso atendimento, da nossa conversa, dos mapas femininos da vida. Então, eu acho que é um momento para também conversarmos sobre isso pelo estado de coisas, digamos assim, que eu percebo, principalmente conversando com amigas e com clientes minhas, nessa questão da relação entre a mulher que busca o seu feminino e o sexo. Primeira coisa que eu vou dizer é que a integridade sexual, ela é essencial para a mulher que busca estar gostosinha, alegre, bonita, com a pele boa, com cabelo bom, né? Se sentindo bem dentro do seu próprio corpo, na sua própria vida. A integridade sexual é essencial. E aí eu já consigo ouvir algumas meninas aí me enxovalhando, né? Ai, meu Deus, a Marina é machista! Calma. Não tomem nenhuma decisão sobre mim ainda. A gente vai conversar até o final desse vídeo. Talvez vocês entendam que o que eu quero dizer com integridade não é moralidade. Porque a moralidade é feita para fora. A integridade é para mim, não é para mais ninguém. Ok? Vamos lá. Sexo importa porque ele impacta na minha mente, no meu corpo e na minha alma. Alma é sempre análogo a coração, tá? Quando eu digo alma, eu tô falando do coração da mulher. Então, não posso escapar de que o sexo não é uma brincadeira, não é uma palhaçada, não é uma forma de exercício físico. O sexo não é uma necessidade apenas animal, apesar de, obviamente, ter toda a sua ligação com os nossos hormônios. Digamos que é claro que existe o componente animal que vem dos hormônios e da nossa trajetória, digamos assim, evolutiva, mas não é só isso, nem pode ser só isso, porque nós não somos, nós, a gente tem alma. Né? Nós temos racionalidade, então não dá para você lidar com o sexo como os animais lidam. Eles não pensam depois do sexo, eles não sentem nada depois do sexo. Acabou, acabou. Não é o caso para nós, principalmente nós mulheres, né? Se formos sinceras, porque eu acho que existe uma negação muito grande da importância do sexo na vida da mulher como algo que traz um senso de integridade, de inteira, né? Com integridade, ser inteiro. Digamos que uma grande parte de vocês é da mesma geração que eu, que é a geração dos anos 90, 2000, ou dos anos 80 também. O que eu cresci ouvindo é que a gente tinha que experimentar, que o sexo era uma forma de você obter prazer, né? Se sentir bem, se ser feliz, ok? Que o sexo não deveria ter nenhum tipo de limite, não deveria ter nenhum tipo de controle ou autonomia, porque eu encaro da seguinte forma: eu tenho autonomia sobre mim.
Os meus desejos sexuais, eles não podem ter autonomia sobre mim. Quem tem autonomia sobre mim sou eu, né? Isso não é controlar ou me reprimir. Isso é ser dona de mim. E para você ser dono de você, você tem que chegar a esse nível da integridade, que é o que a gente vai desenvolver aqui nesse vídeo. Então, isso foi o que eu ouvi, mas a realidade, gente, bateu na porta, tá? Nós temos muitas mulheres extremamente insatisfeitas com a sua vida sexual. Me parece que essa ideia do sexo como algo que não tinha importância para nossa alma, para o nosso alto valor, essa ideia não funcionou muito bem para uma grande parte das mulheres, especialmente se você está desenvolvendo o seu feminino, isso vai se tornar ainda mais importante para você, ok? Então, o que eu concluo é que para muitas, não vou dizer todas, né? A gente não conhece todas as mulheres do mundo, mas para uma grande parte das mulheres, essa percepção cultural do sexo como algo descartável, plástico, né? Como se os nossos corpos fossem borracha, não funcionou para a integridade da mulher, para o seu alto valor e para a sua paz interior. Eu acredito que às custas de muita dor, de muito trauma, de muita desesperança, a gente finalmente entendeu que a nossa vida sexual como mulheres, principalmente quando você está despertando para o seu feminino, não é daquela maneira como você vê em filmes como Sex and the City, ou como você vê em filmes como Amizade Colorida, da Mila Kunis com o Justin Timberlake. Na prática, na grande maioria, o sexo afeta a mulher no seu corpo, na sua mente e no seu coração. E isso causa um desequilíbrio emocional, psicológico, enfim. E não é dizendo que não tem nenhuma importância que a gente se sente melhor quando o sexo não é aquilo que a gente esperava. Não existe integridade e força interior sem a autonomia da minha sexualidade, da minha vida sexual. Se eu não consigo ter domínio, mas é um domínio feminino, né? Um domínio entendendo as minhas necessidades, entendendo as minhas carências, entendendo o meu período fértil, sem me julgar, sem ficar me... Né? É um domínio com amor, é o soft power, né? O poder suave do feminino sobre mim, né? Sobre mim mesma. Eu faço esse poder cuidadoso comigo, mas ainda é uma forma de domínio, de autonomia sobre a minha sexualidade, como mulher que busca energia feminina. Não posso ser incapaz de dizer não para mim se eu não estiver sentindo a integridade desses três pontos, coração, alma, mente, corpo, em relação a uma pessoa ou em relação ao ato sexual com alguém. A desumanização da sexualidade, ela gera essa perspectiva de que há algo errado em se eu não quero fazer sexo, ou se eu não quero fazer naquele momento com aquela pessoa. Principalmente quando você está numa relação adulta, quando você é adulta, existe essa expectativa de que você tem que fazer sexo, né? Não faz sentido você tá saindo duas semanas com alguém e você não ter transado com ela ainda. Como assim você ainda não transou com ele? Ele vai te largar e vai pegar outra mulher, porque o homem espera que você transe com ele, né? Você não é uma menina, você não é uma adolescente, você não é virgem. Então, é uma espécie de pressão para que você faça sexo, mesmo que você não esteja nesse ponto do coração, da alma, né? Da mente e do corpo, concordarem sobre aquele ato com aquela pessoa. Por isso não me surpreende que a maioria das mulheres fique satisfeita sexualmente. Você vai fazer sexo com uma pessoa que você ainda não tem certeza sobre ela. E você acha que você vai ter a certeza depois do sexo, e isso não acontece. Isso gera uma sensação de mal-estar, muitas vezes, né? Recentemente, uma cliente minha me comentou que ela teve uma briga com o seu ficante e tal, e querendo que esquecer esse cara, enfim, querendo dar um ponto final naquilo dentro dela,
Ela marcou um encontro com um cara do Tinder, não sei se era Tinder ou se era um outro aplicativo, dormiu com ele e ela chorava muito, né? Ela chorava muito. Teve um surto ansioso depois disso, porque, na verdade, o corpo, a alma e a mente dela não estavam concordando. A mente talvez dissesse, a gente precisa esquecer esse cara, vamos transar com outro. Mas o corpo não queria, obviamente, não sentia talvez a disponibilidade física, a tolerância física para uma relação. A gente sabe que uma mulher, a relação sexual para a mulher é bem invasiva, né? Ela não se sentia nessa disposição fisicamente, o corpo não estava ali, e a alma não estava ali de jeito nenhum, porque ela ama um outro cara, ela gosta de uma outra pessoa. Então, o que ela fez foi, de muitas maneiras, ela violou a integridade dela. E o nosso feminino dá a resposta na hora. Você se sente ansiosa, você sente vergonha, você se sente mal, você sente repulsa daquilo. Então, a resposta é dada na hora, né? Quando a gente não respeita essa integridade tão necessária para a vida sexual da mulher. Vejam bem, esse vídeo não é sobre determinar os limites de outras mulheres. Também não é sobre moralização, eu deixei isso bem claro. Ai, mas é bonito ou feio? Não é sobre isso. É sobre você ter essa consciência antes de fazer sexo. Das consequências que você pode encarar quando não tem essa integridade acontecendo ali. A gente não tem um acordo entre todas as partes, digamos assim, dentro de você sobre aquilo. Tô aqui para dizer qual é o seu limite. Você tem que ter essa consciência. Quando a gente fala do feminino, você precisa ouvir você mesma. Não deixar que o teu ego, o teu desespero, o teu desejo, muitas vezes físico, vai determinar o que você vai fazer com alguém. Você precisa se ouvir primeiro. Então, o que eu quero dizer é, o seu limite você sabe. Mas você primeiro vai ter que ter consciência dele. Senão você vai consistentemente na vida se sentir invadida pelas coisas que acontecem com você sexualmente. Porque você não tem consciência dos seus limites. Eu só posso dizer um sim verdadeiro a alguém se eu entendo que eu realmente disse sim dentro de mim para aquela pessoa. Entende? E aqui, gente, eu tô falando de relações. Às vezes até você tá num relacionamento amoroso com aquela pessoa. Você tá numa relação, mas tem alguma coisa que não tá ali. Então você tá fazendo porque é uma obrigação. A mente está vencendo, tem várias razões para você fazer sexo, mas o corpo não está concordando, a alma também não. Integridade sexual para a mulher que busca a sua energia feminina é: todas as partes de mim concordam que é isso que eu quero. A minha alma, eu tenho um sentimento por essa pessoa, eu sinto essa disposição, emocionalmente falando. Essa é a alma. A minha mente concordou, ok. A gente tomou todas todas as decisões que precisavam ser tomadas, todas as proteções que precisavam ser tomadas. A gente entende o que está acontecendo aqui. A mente concordou. E o corpo está à vontade. O corpo quer, o corpo está receptivo. Está com vontade daquilo. Então eu preciso que esses três pontos, eles dialoguem e concordem. Bata o martelo, ok, vamos. Se a gente não encontra essa integridade, é quase fatal que a vida sexual não vai ser boa. E não vai trazer você para o seu feminino, ok? Não vai te deixar se sentindo com mais prazer, mais alegre, brilhando, né? Não vai. Para nós mulheres, na minha opinião, de acordo com o que eu leio, com o que eu pesquiso, a desintegração sempre precede a baixa autoestima, o baixo autovalor, a falta de noção do que eu valorizo. Quais são os meus valores? Não sei, sou confusa. A desintegração precede também a desvalorização íntima, né? Eu não cuido de mim intimamente falando. Me trato de qualquer jeito, como se eu fosse uma qualquer coisa. Então, essa desintegração, que é a falta de acordo entre a mente e o coração e o corpo de uma mulher, gera
toda essa autodestruição que pode vir para a vida de uma mulher. Acho que toda mulher sabe dessa sensação de que eu estou fazendo uma coisa, mas tem algo dentro de mim que está gritando, está desvairada dentro de mim, dizendo não, não, mas eu estou fazendo aquilo. E isso vem dessa falta de autoconhecimento e dessa consciência de que existem três pontos em mim, que é o triângulo feminino, que precisam interagir conscientemente. Né? Uma parte de mim está aqui, mas o resto não concorda com o que está acontecendo aqui. Eu preciso que todas elas concordem. Ok. Nenhuma mulher consegue se sentir receptiva, alegre, digna na sua feminilidade quando algo dentro dela resiste ao que ela está fazendo na vida dela. Seja o que for, tá? Não estou falando só de sexo aqui. Qualquer coisa que você está fazendo, se tem uma parte sua que não está concordando, que não está se identificando, que não vê o valor, não sente o significado daquilo, é natural que você tenha uma resistência, que você não se sinta tensa, você se sinta em constante estresse, ok? Especialmente na vida sexual, porque como eu falei, ela afeta de forma muito íntima esses três pontos da mulher, ok? Consequência de não sentir ou ter consciência do sexo como algo importante na nossa vida como mulheres, como uma coisa que não deve ser qualquer coisa, né? Algo que não deve ser que nem você ir ao banheiro ou você comer, não é isso. Até comer é importante pra gente que é mulher, então assim, né? O que você come, como você come, a sua rotina, tudo isso atravessa o teu feminino, imagina a troca sexual com uma outra pessoa, ok? Então, se a consequência dessa falta de consciência é o endurecimento, é o cinismo, é perder a sensibilidade. Aquilo começa a ser nada, você não sente mais nada. Há uma perda de sensibilidade no ato sexual, ou em relação ao ato sexual, ou em relação ao amor, ou aos relacionamentos. Menos o que a gente busca nessa alegria, né, e nesse prazer de existir, que é o feminino, que é o prazer da própria existência. Meus amores, eu acho que vocês já entenderam que eu não fui machista, né? Eu espero, né, que esse vídeo não é um vídeo sobre ser machista, né, e impor sobre a mulher valores externos ou morais que não tem nada a ver com a sua integridade íntima. É sobre como, eventualmente, é sobre como você se coloca emocionalmente, espiritualmente e fisicamente numa relação sexual, ok? Então é pra você, integridade é sobre você, não é sobre a sociedade, ou sobre o outro, sobre a igreja, ou sobre... Não é sobre isso, ok? É sobre você entender o que acontece dentro de você antes de fazer sexo com alguém. Pelo menos se você quer vivenciar o seu feminino, ok? Meus amores, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Peço desculpas aí pelo mau jeito né, da gente não estar usando o microfone hoje, de o som estar péssimo. Eu sei que vai estar péssimo porque eu tô com o ar-condicionado ligado. Mas eu espero que mesmo assim a mensagem e a conversa que vocês tanto me pediram para ter aqui seja resgate tudo isso, né? Seja o suficiente para apagar um pouquinho desses problemas técnicos que eu tive hoje aqui para gravar. Um beijo, fiquem com Deus.